Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e hoje eu estou levando vocês para conhecer mais uma loja das que eu conheci aqui nos Estados Unidos e me apaixonei. É uma loja como se fosse um outlet, são várias marcas com preços muito baratos, então chega de papo que eu vou levar vocês lá dentro para conhecer que loja é essa. Tomara que tenha ofertas boas hoje, vamos lá? Olha, essa é a loja, se chama Dillard's, mas a diferença tá embaixo, ó, no que tá escrito ali, ó, clearance, que significa oferta. Então, é uma loja de ofertas. Bora lá? Olha isso daqui, deixa eu mostrar pra vocês. É disso que eu tô falando, olha. 70% de desconto. Essas peças aqui, qualquer peça vai sair a 9 dólares. Olha esse aqui. Que lindo. Gente, olha essa daqui. Que maravilhosa. Isso aqui é como se fosse um cetim. Não, e olha essas daqui, gente, olha. Essas daqui, 6 dólares. Tá com 70% de desconto. Qualquer peça daqui, ó. Vai estar 6 dólares. Olha essa blusa de fio. Que linda, que luxo essa blusa. Olha essa daqui. Tá maravilhosa, ó. Olha, aqui tá dizendo 19 dólares, né? Mas ela vai sair por 6, porque tem 70% de desconto. Olha, essa aqui também, olha, da Antonio Melani, que é uma marca muito chique aqui. Tem mais blusinha, gente, olha essa como... Ela é de fio aqui, mas ela é de cetim na frente. Cetim que fala, né? Eu acho que é. Tá maravilhosa essa blusa. Maravilhosa. São muitas... São blusas de frio, tá? Por isso que tá com bastante oferta, porque nós estamos no verão agora. Olha essa aqui, ó, dessa marca Capuccio. Também vai estar 6 dólares. Que linda essa. Me apaixonei nessa. Olha essa outra. Tá muito cheio, mas olha, dei uma olhada no tamanho dessa loja, ela é gigante. Olha que tem saias também, ó. Um tecido maravilhoso, como se fosse uma seda. Vê se eu encontro mais coisas em oferta. Olha esse aqui também, ó. 70% de desconto em cima do valor da etiqueta. É muito desconto. Tá tudo, gente, com 70% de desconto. Ai, gente, olha isso daqui. Isso daqui são aquelas blusas longas para usar por cima. Nossa, essa aqui tá linda. Quanto que ele custa? Deixa eu ver. Olha, ele custa 19 dólares com 70% de desconto. Eu acho que vale a pena, hein? E o tecido é como se fosse uma cachemira, um cachemir que fala, né? Não sei bem como que fala. Depois o pessoal me corrige, mas... Aqui, deixa eu ver. Olha. Olha, isso daqui também tá 6 dólares cada peça. Deixa eu ver o que tem de bonito aqui. Olha, um shortinho. Roupinha de criança. Olha essa bata. Pera aí, deixa eu mostrar bem. Vou colocar ela aqui pra vocês verem. Olha.
que linda essa batinha. Por 6 dólares. Linda, né? Olha esse outro aqui. Essa outra estampa. Maravilhosa. Gente, olha só, as calças jeans também estão com 70% de desconto em cima da etiqueta. Então, vamos dar uma olhada? Olha, essa aqui é uma calça capri. Linda, né? Vamos ver. Ela custa 35, você tira 70% dessa calça. E essa outra? Essa aqui 41, menos 70%. Aqui tem uma capri bordada. Eu não gosto muito dessas bordadas. Ai, olha só, eu tenho uma calça dessa, exatamente essa calça, olha, da Jessica Simpson. Ela é maravilhosa, ela tem stretch. Ó, olha, ela custa 31 dólares, você tira 70%, essa calça vai sair por uns 10 dólares, mais ou menos. Compensa muito. Eu não vou levar porque eu tenho essa calça, eu já tenho. Olha, calça jeans branca, olha. Também vai sair uns 10 dólares. Vários modelos. Essa aqui também tá bonita. Todas estão muito lindas. Olha essa. Linda mesmo. Olha, essa aqui é uma echarpe, né? Também tá 6 dólares. E olha esse vestidinho. Gente, esse vestidinho tá 6 dólares. Que maravilha, que lindo, olha. O detalhe dele embaixo. E esse tecido bem gostoso, bem verão. Ele é meio... Dá pra você usar com um ombrinho caído, assim, um ombrinho de fora. Tá com a etiqueta amarela, então se tá com a etiqueta amarela, custa 6 dólares. Uau! E a loja está cheia de gente hoje. Quer dizer, não muita gente, mas tem pessoas. Olha essa daqui, uma calça da Calvin Klein, uma calça social, né? Tá dizendo slim fit. Vamos ver quanto custa essa calça na etiqueta. Olha, na etiqueta ela custa 31 dólares. Aí você tira 70% do valor dessa calça. Ela vai sair aí bem baratinha. É, o editor vai colocar quanto custaria essa calça já sem com o desconto de 70%. Olha essa daqui com listra que tá na moda agora. Vamos ver quanto que tá essa. Uma calça jeans preta com essa listrinha do lado. Tá, vamos ver, 38, olha aqui também, olha, 70% extra em cima da etiqueta, e são shorts, gente, shortinhos. É um short saia esse, ó, pra amarrar aqui na frente. Aqui um short mais comprido. Muito lindo. Olha, esse daqui é igualzinho o tecido do que eu tô vestindo hoje. Não sei se dá pra ver, ó. Tô usando esse. Ai, que lindo esse shortinho, gente, de flor. Não, esses daqui são maravilhosos.
ficam ótimos no corpo, eles não são muito compridos e também não são curtos. É maravilhoso para você, assim, vai com qualquer look. Esse daqui vai sair por menos de 10 dólares, vai sair uns 8 dólares, gente, esse short. Lindo também. Deve ficar lindo no corpo, olha. Bom, tudo isso aqui é short, gente, olha. Pra vários gostos. Ah, isso aqui é uma sainha, ó. Uma sainha bem bonita. Vamos ver se é só saia. Ai, não, é um short, ó, quer ver? É uma saia short. Por baixo tem um shortinho. E ela custa 15. Ai, que linda. Eu amei, vou levar esse aqui, gente. Amei mesmo. Olha por trás, que linda. Eu vou provar, se me servir, eu vou ficar com ela. Olha esse outro xadrezinho. Também muito bonito. 13 dólares, gente. 13 dólares. Façam as contas. Menos 70%. Quanto que fica um shorts desse? E olha só, aqui tem um shorts da Ralph Lauren. Tá marcando 24. Então, menos 70% ficaria por menos de 10 dólares esse. Maravilhoso, né? Aqui tem mais, ó. Aqui tem um azul escuro, ó, também. Muito lindo. Estilo alfaiataria. Maravilhoso. Gostei desse aqui. Eu tô nessa vibe mais coloridinha, gente. Vamos ver quanto que tá esse. Vem cá, etiqueta. Esse aqui tá 27. Muito lindo, né? Vou dar uma olhada em outro setor. Gente, agora pasmem. Vai cair o queixo de vocês. Isso aqui tava R$9,99. Agora tá com 70% de desconto. E qualquer peça dessas araras aqui, ó, vão estar 3 dólares. Isso mesmo, gente. 3 dólares. Qualquer peça daqui, ó. Tá bom? Então eu vou dar uma olhadinha. Olha só, gente, essa bata. Vou colocar aqui na frente pra ficar melhor pra vocês verem. O povo tá tudo me olhando, né? O que que essa louca tá fazendo com essa câmera? Apesar que é bem pequenininha a minha câmera. Olha, essa batinha maravilhosa, de R$9,99, tá por R$3,99. Aqui tem outra, olha. Essa batinha linda, da Jessica Simpson, também 3 dólares. Aí essa outra aqui, ó, bordadinha pra você usar no Natal. Também linda, né? E essa também. Essa é mais curtinha. O tecido maravilhoso. Maravilhoso. Tudo isso aqui, qualquer peça, 3 dólares. É disso que eu tô falando, Brasil. Oferta. Coisa que a gente fica louca. Eu vim aqui só pra gravar, mas vocês acham que eu vou conseguir ir embora sem alguma coisa? Já tenho duas coisas aqui no carrinho. O Anthony fica louco, porque ele fala que eu gasto demais. Ai, meu Deus, olha. Essa camisa maravilhosa, gente. 3 dólares, dessa marca William Rest. Linda, né? É impossível não comprar. Isso aqui é um cropped, né? Curtinho. Olha só. Nossa, olha essa daqui. Que linda. Maravilhosa. Tudo muito linda. Olha essa. Pra usar em meia estação. Peraí, deixa eu tirar aqui que tá enroscada. Essa daqui tá linda. Eu acho que eu vou levar, ó. Não sei, olha, bordada. Vou chegar perto para vocês verem. Tem uns apliques aqui para usar no inverno, quando, tipo, não tá... Não, e olha o detalhe da manga, gente. É uma manga bufantezinha, assim, folgada. Tipo, boca de sino na manga, tá vendo? Olha essa aqui, xadrezinha. Linda.
Essa aqui tá mais o estilinho da Agatha. Tem essas aqui, ó, escritas, esses apliques. Tem um gorrinho. Tá bem a cara da Agatha essa blusinha, gente, ó. O que vocês acham? Não tá a cara da Agatha? Acho que eu vou levar pra Agatha essa blusa. Fabricada na Índia. Geralmente as roupas da Índia são boas, a qualidade é boa. Vou colocar aqui para decidir depois se eu vou levar ou não. Gente, a loja é muito grande, eu não vou dar conta de mostrar tudo para vocês, porque eu tô louca aqui já. Olha essa verde, gente, olha o detalhe aqui, ó, na gola. Olha. O tecido, para vocês que não conseguem tocar, é uma delícia. Parece um veludinho, mas é uma lã, sabe? Tipo cachemir. Olha essa bata verde. E olha, essa bata aqui, linda. É uma large. Eu tô a fim de experimentar essa batinha. Também vai estar 3 dólares, gente. Olha, essa daqui tem o ombrinho de fora. Também, ó, muito linda. Maravilhosa. Eu já perdi completamente o foco. Ó, esse aqui. Pra você usar com alguma outra por baixo, ó. Tipo um casaquinho. Como é que fala esses casaquinhos pra usar por cima? Bolerinho, né? Que fala? Bolero, eu acho. Essa verde, ó. Pra usar com um top por baixo. Que show. Olha essa outra. Uma estampa mais linda que a outra. A qualidade das roupas. Maravilhosa. Tudo 3 dólares. Não precisa nem olhar o preço da etiqueta. Porque é tudo 3 dólares. Não, essa daqui tá show. Tecido gostoso, fresquinho. Queria tanto que vocês pudessem vir e também se beneficiar, também comprar tanta coisa barata, gente. É muito barato. Isso daqui é um sonho. A primeira vez que eu vim nessa loja, eu não quis nem acreditar. Eu já consegui encontrar descontos nessa loja aqui de 90%. Vocês sabem o que é 90% de desconto? É muito desconto. Olha essa aqui que linda. Maravilhosos.